Minha namorada ficou brava comigo minutos antes da gente dar uma entrevista juntas. Oi, eu sou a Bin! E a minha assessora me ligou avisando: Bin, você e a Cal vão dar uma entrevista juntas. Ah, essa capinha aqui é da melhor agência de todos os tempos, a Agência Let's. Que no caso é a minha agência. Adivinha o que eu tava fazendo? Esperando a minha namorada ficar pronta. Adivinha quem tá atrasado de novo? Cara, o dia que minha namorada estiver no horário, ela vai ganhar um buquê de flores. Tá notado. Olha a cara de brava da nossa assessora. Que não tem um dia que a Cal fique pronta no horário certo. Fui lá dar uma pressadinha na situação, mas ela tava uma gatinha, velho. Choro Ser apaixonada por isso, velho. Peguei minha jaqueta, peguei meu boné, minha garrafinha d'água. E agora, será que podemos ir? Meu Deus, como essa mulher é enrolada, cara. Calma, antes da gente sair, vai escutar 0.5, minha nova música que tá disponível em todas as plataformas digitais. A gente tava quase chegando no lugar da entrevista quando eu mandei um áudio pra uma amiga minha. E aí a Cal morreu de ciúmes. E começou a fazer drama falando que tava com ciúmes e que era pra eu dar entrevista com ela e não com a minha namorada. Mas vai ficar uma brincadeira. A gente chegou no lugar que a gente ia dar entrevista, cumprimentei a galera, dei uma visuada no ambiente, bati um papinho, mas eu só tava preocupada com uma coisa: será que vai ter comida? E não é que tinha, velho! <laughs> Tô muito feliz, eu tava na, na vontade de esportir, cara. Aí a entrevista começou. Ficou um calor, cara. Eu sabia que uma hora ou outra eu ia ter que tirar essa jaqueta. E aí, dentre uma gravação e outra, eu já acabei tirando, ficando só de camiseta mesmo. Depois que a entrevista acabou, cara, sempre tem um momento do dia que a Calma obriga a briga aprender uma dancinha com ela. Aí fui eu lá, idiotária aprender a dancinha. Pra, no final das contas, ela falar que não tava ficando bom o vídeo e ela gravou sozinha. A aventura que a gente viveu hoje, hein? Cheguei em casa cansadona, mas, mas deu tudo certo. Até o próximo vídeo e acabou!